Olá, educadores! Bem-vindos à unidade 4, mais uma vez, analisando informações. Esse é o tema 23, analisando as fontes de informação 2. Tá? Nessa etapa do trabalho, vão ter dois textos, né, onde os alunos vão aprender primeiro a ler trabalhos científicos, né, fazer uma leitura de um artigo científico. Então, o texto orienta que primeiro faça-se uma leitura superficial, né, um scanning praticamente, né, depois uma releitura aprofundada, apontando alguns tópicos, algumas observações, depois que eles possam interpretar e compreender a importância do texto, e o quarto, fazer um resumo desse trabalho. E aí a gente vai partir agora para os fichamentos, que é o fichamento de resumo ou fichamento textual. E aí eu dou um exemplo do fichamento de resumo, fichamento textual, né, através do texto da Márcia Fernandes, né? Eu dou esse resumo. E aí o que acontece? O aluno ele vai começar a fazer os tipos de fichamento, de resumo, ou de citação e o bibliográfico. Então, eu dou algumas fichas, dou três fichas nesse capítulo, no futuro eu dou mais fichas, né? Mas você, professor, você, bibliotecário, você, como educador, você pode desenvolver mais fichas e entregar para os alunos, para que os alunos eles possam, até no caderno mesmo, né? Comprar um caderninho daquele pequenininho de 96 folhas, não precisa ser um caderno grande, não. Um pequenininho, ou se a escola tiver disponível um bloquinho, entregar para os alunos, para eles começarem a fazer os fichamentos de resumo dele, né? Para eles começarem a compreender, a entender a importância de ter esses fichamentos. E a importância que o fichamento tem é que não é copiar pedacinhos do trabalho, não. É eles compreenderem o trabalho e resumirem sobre o que se trata, qual o objetivo daquele trabalho, qual a metodologia utilizada, né? Como o trabalho desenvolveu a pesquisa, quais foram os resultados, né? E qual foi a conclusão, tá certo? Então, isso a gente pode fazer no fichamento. Tem um exemplozinho que eu deixo aqui, né? Através da Márcia Fernandes, né, que ela propõe, e eu trouxe para vocês analisarem junto com os alunos. Não esqueçam de utilizarem os vídeos, né, que eu proponho no material didático-pedagógico, no guia didático-pedagógico, os vídeos e também utilizarem os textos que eu ponho como anexo para vocês. Se vocês quiserem passar para os alunos, como sempre eu falo, é interessante, é bom, é aplicável. Se não, vocês podem utilizar para vocês desenvolverem melhor, né, cada vez mais e melhor o seu trabalho. É bom também, nesse trabalho, que os professores que estão envolvidos com a pesquisa, eles possam, como é que eu posso dizer, analisar esses resumos. Chama o professor de português para dar uma revisada, né, nas pontuações de cada um. E lembrando que os fichamentos são individuais. Eles sempre, nas aulas posteriores, eles vão compartilhar. Ou seja, hoje é a aula de número 22, por exemplo, né? Então, eles vão vir na aula de número 23, que é essa que eu estou falando, trazer esse fichamento já pronto e eles vão debater em sala. Aí você dá o material da aula 24, aí eles fazem em casa e traz para a sala, sempre naquela metodologia ativa chamada sala de aula invertida, tá certo? Nos encontramos no próximo tema, que é o tema de número 24, né? Que a gente vai falar sobre fichamento de citação e fichamento bibliográfico. Até mais!